rio tá bem cheio, hein? Cachoeira encheu pra caramba, hein? Olha o tanto de água. Bem bonito, hein? Bem bacana, show de bola. Hoje é dia de dar aquela refrescada. Mas com a água forte dessa, vai ter que contentar molhar só o pé mesmo, hein? Graças a Deus tem chovido bastante e o rio tá desse jeito, hein? Essa maravilha, hein? A gente vai contemplando, hein? Dia de folga é dia de dar aquela andada, dar aquela distraída aí na vida no rio, tá contemplando essa maravilha aí. Beleza? Valeu, pessoal!